Só foi eu falar, mano. É impossível isso, velho. O quê? Olha quem tá atrás de nós, porra. Aonde? Olha ali atrás de nós, o L. Ah, mentira. Eu vou pousar lá no juiz que se dane, tio. Eu vou lá no juiz, o juiz que resolve com ele, tá ligado? Não vai deixar fazer nada, né? O juiz não vai deixar eles prender nós, né? Meu Deus do céu. Eu vou pousar lá na casa do juiz. Puta que pariu, vida. Qual resolva. Chance, velho? O juiz que resolva, vambora. Eles vão pedir habilitação e os carai. O juiz que resolva isso, velho. Eu só quero ver o juiz resolver. Vambora, vambora, vambora. Opa! Opa! Tá, aparentemente vem uns pessoal aí, ó. Aí, vamos ali que qualquer coisa o juiz resolve isso aí. É aqui mesmo? Não, não, não. Tá de boa, vambora, vambora. Qualquer coisa é tua aí, advogado, tá ligado? Então, ele resolve aí, tá ligado, velho? Já. Ele resolve. Exatamente. Mas não veio seguindo vocês, não? É, eu acho que sim. Não vi, não, tá ligado? Opa, assim, ó. Fala, filho. Certo. Aqui mesmo ou pode ser lá dentro? Dentro é melhor. Caralho, veio o L da polícia, doidão. É, senhor. Exatamente. Como é que tá o casamento? Tá bem? Casamento tá bom, tá bom. É, eu vi o beijo lá no casamento, mas eu fingi que eu não vi, tá? Exato, cadê? Você fingiu que não vi. Isso, eu fingi que eu não vi, tá? Olha quem tá atrás do senhor aí. Ué. Fala, do nada, cercando tá a casa. Aí, eu, hein? Os polícia atrás do senhor ali, ó. E aí, pai, né? É, aí ia dizer. Aqui não mexe não. Ah, mas já tá aí mirando em nós, doutor. Aí, ó. Que isso? É bem os caralho. Que isso? Gente, que absurdo. Eu acho que eles vieram seguindo. Então. Escolta, eu acho, gente. Deve estar sendo contado, não é possível. Rapaz, tá todas as polícias aí. Nossa senhora. Caralho. Eu acho que deu muito boa. Tomara que o juiz resolva isso. Ah, mas ele é o juiz, né, porra? Tem que resolver essa porra aí. Ah, caralho. Quem tá no pé do L? É tu, menor? É a Clara? Que é, senhor? Quem tá no pé do L? É tu ou a Clara? Ela. Vem pra cá, dar bom Clara. É ela, né? Mas, doutor, tá ligado que ela tem que voltar, né, doutor? Senão... Não, vai voltar. Tá, tá. Ô, Clara, passa a tua conta aí que eu vou mandar um negócio. Pra tu já pagar a multa, tá? Eles vão multar, certeza. Vai, quer que eu vou também? Vem, vida, vem. Vamos, deixa eu sair lá, não, tá doido? Nossa, a chance que a gente não sai. Melhor tu ficar, viu, mano? Melhor tu ficar. Porra, vai, vou ficar daqui, vai. Fica com ela lá, advogado. Fica com ela. Vai dar ruim isso aqui. Vai dar ruim. Ai, mas no registro dele aí, eu tô falando que é aeronave, ele que comprou. Traz ele aqui. Tá aí, caralho. Valeu, doutor. Você que é o dono da aeronave? Sim, senhor. Apresenta ali a sua documentação pro guerreiro lá. Sim, aqui, toma meu RG aqui, doutor. Você tem documentação da aeronave? Não, da aeronave não, doutor. Acompanha a gente aqui até a aeronave lá, o... Sim, senhor, lá. A Polícia Civil também faz o registro da aeronave. É, então. Exatamente. É, rapaz, quantos anos você tem, senhor? É, o quê? Quantos anos o senhor tem? É, eu tenho 17. Quanto, macho? 17. 17. Ah, nem ferrando que é o Tiringa. Tenho certeza que não atualizou a cor. Tudo bom, macho? Atualizar a cor? É, tem que ir no registro lá. Que falar isso? Que tanta coisa, achei que era só comprar o L. Não, verifica aí, ó. Quando você virar de mal, você vai entender. Ah, sim, senhor. Lá ninguém mexe. O veículo tá no nome dele, porém não consta no nosso registro. É, não tem registro, não tem. Achei que era só comprar o L. É, mas você sabe que isso não pode. Você, quer dizer, você não sabia, né? É, não sei. Não então sabe. Vai ser instruído, senhor, agora como vai prosseguir. Sim. A aeronave do senhor vai ser detida, tá? Correto. É, tem que fazer. E o senhor, já que o senhor é o dono aí, você vai ser autuado. O que, doutor? Você tá numa aeronave aí, sem registro. Ué? Ô, coronel. Calma, você pode... Como ele não tinha registro, não tinha conhecimento, a lei deu um prazo de 48 horas pra ele revogar isso. Então ele pode ir no exército civil e fazer isso. O Charlie acabou de falar ali que o aeronave dele é preto e teve que passar. Oi? Teve que trocar. Como assim, doutor? Você não tinha nem registro, como é que minha aeronave era preta? Pelo amor de Deus, ô Charlie. Quem foi que passou em palma pra ele então? Foi o céu? Negativo.
Em 48 horas pra ele usar o registro, não sabia da presença. É o seguinte, o crime 65, que é a aeronave sem registro, ela não dá cadeia, apenas multa no proprietário. Ele dá o prazo de 48 horas pra mesmo realizar a presente e a documentação. Caralho, olha a merda que tá dando, doidão. A gente vai deixar aí a QR. O mais rápido possível, você entra em contato com... EB, tá bom, caralho, já ouvi seu tapete do caralho. Ser informado. Sim, senhor. Cadê minha esposa, caralho? Não, tá lá na frente, tá preocupado. É lógico, deixar sozinho, caralho. Não precisa nem pagar a multa, tá vendo? Então... Bora lá. Bora lá, mano. Valeu, soldado, tamo junto. Caralho, abusado aí dessa trouxa, velho. Não, não buzina pra tu, não, né? Não sei. Olha aí, juiz. Vai sumir gente aí, juiz. Ah. O cara deu uma buzinada ali, vai. Foi um rapaz de soldado ali trocar ideia, mas de boa. É isso. Eu sabia que não ia fazer nada. O que que deu lá? Deu nada. Só papo balela. Nada. Exato. Entendi. Então, juiz, o advogado já te adiantou aí? Adiantou, eu fiquei curioso. Então, mas como é que funciona isso aí? Eu falo agora, já tá valendo? Você tem que botar algum papel pra assinar? Como eu é que é? Eu falo agora, eu finjo que não sei de nada e o papel vai surgir do nada. O papel surge do nada? Surge do nada. Ninguém sabe nem quem fez, só vai estar com assinatura lá. E aí vai estar tudo limpo. Não, nem pode conversar isso. Não, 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 não tem essa não, ué. A conversa era essa, entendeu? Eu conto e tá tudo limpo. Troca o papo. Eu quero primeiro ouvir o que é. Não, exatamente. Vou dar um detalhe, tá ligado? Mas eu tô te falando pra limpar de uma forma de se tiver investigação alguma coisa também, entendeu? Certo. Tudo, tudo, tudo. Ah, mas limpou ficha, acabou. Tá, entendi. Tem investigação, né? Ah, investigação aí eu não... Não, isso é do principal, doutor. Ah, investigação de quê? Da limpeza? Não ocorre, não. De tudo, de tudo. Se tiver alguma coisa contra mim, contra ela, contra também... Não, não. Eu botei a caneta, acabou a história. Acabou a história, então. Acabou a história. Dali pra frente, acabou a história. A situação é o seguinte. Dá pro senhor evitar a morte de pelo menos umas 100 cabeças. A desgraça. É. Sem cabeça é muita cabeça, não acha não? É muita cabeça, é muito dinheiro, é muita coisa envolvida. É, muita gente. Me passa os nomes pro Carlos aqui, ó, da Silva. Demorou, aí sim. Pode botar o meu, o dela aqui. Você sabe da Carla Cocuda? Aham. Cocuda foda. A filha aí, tá ligado? Vou passar o nome completo e eu... Ah, e aí, o que você tem? Informação boa. Informação boa, doutor? É, sem lero. Sem lero, sem lero, sem lero. Entre segunda ou terça. Certo. Vou confirmar isso ainda, posso depois te passar certinho, tá ligado? Tá bom. Vai ter uma invasão lá no EB, entendeu? Vai ter invasão no EB e nesse mesmo momento vai ter vários ataques aí na cidade, entendeu? No caso, a invasão no EB vai ser onde vai disputar os militares pra... Ficar, né? Na cidade, vai ter umas pessoas que vai despistar na rua pra poder chamar a atenção das polícias, né? Pra não dar reforço lá na base do EB, tá ligado? Enquanto isso, o pessoal invade lá na base do EB, entendeu? Agora, o dia é um desses dois e o horário ainda não tem que confirmar, entendeu? E é isso que vai acontecer, doutor. Dá pro senhor evitar, por quê? Porque dá pro pessoal se preparar pra isso, entendeu? Pra não ser pego de surpresa. Ó. Você sabe muito bem que essa informação, de certa forma, ela tem que surgir. Exatamente, exatamente. Porque eu não posso deixar nada acontecer de mal com quem tá aqui na cidade. Seja militar ou seja civil. Exato, por isso que... Número de pessoas tem esse informe. Doutor, eu vou chutar pro senhor que vai ter pelo menos umas 100 cabeças, doutor. 100 cabeças. Só de um lado. Certo. Muita gente, doutor. É muita gente, doutor, envolvida. Vai ter Paraguai, vai ter muitas comunidades aí envolvidas. Uma coisa que a gente tem que saber é que eu não tô aqui como juiz, nesse momento. Certo. Porque, da mesma forma, eu posso estar ajudando muita gente, para outras pessoas eles podem interpretar de outra forma. É que, na verdade, então, doutor, eu vou te dar a real, doutor. É que eu sou novo, tá ligado? Tenho 17 anos. Sei. Eu entrei nessa vida achando que a vida é de boa, tá ligado? Que é ganhar muita grana, fácil. E não é isso, tá ligado? Então, o cara meteu o pé desse negócio, tá ligado? E
E aí, pra me poder fazer pelo menos alguma coisa de boa, eu quero entregar o pessoal aí pra ninguém morrer mais por causa dessas paradas, tá ligado? E aí eu quero tirar minha esposa e minha filha desse negócio, entendeu? E aí eu... Você me ajuda, o problema também é que a gente passando a informação pro senhor, a gente precisa limpar a ficha e ter essa proteção, que a conversa vai ficar entre a gente, porque exatamente, senão quem morre é a gente. A gente tá correndo alto risco de vida de estar falando isso. O senhor sabe como é que funciona o lado de cá. Da mesma forma que vocês vão passar isso, bacana, a ficha de vocês vai ser limpa, coisa boa pra vida nova. Você sabe muito bem que não é só assim que sai a vida do crime. Sim. A partir do momento que vocês passaram essa informação pra mim, a ficha de vocês tá limpa. É, alguém vai saber. Vocês vão ter que, passar um tempozinho em viagem. Exato. Essa é, a gente vai fazer isso, meu doutor. E vocês vão ser caçados assim como eu vou ser também. Exatamente. Sim. Quem tá organizando isso? Quem tá organizando? Não tá fácil, né, doutor? Paraguai, né? O nome, pô. Paraguai eu sei que é, mas quem tá na frente? Ué, quem é que tá na frente, doutor, do Paraguai? Tem que ser usar um deles, né? Pô, velho, tu tá querendo enrolar cachorro, velho. Eu quero o nome. Quer o nome? Ó, doutor, depois que eu der esse nome, doutor, você vai ter que dar um jeito nisso aí, doutor. Você tá ligado, né? Depois que você me der esse nome, vai entrar no ouvido e a gente sai em outro. Eu fico cansado. Entendi, doutor. O 01 lá no Paraguai é o Jimmy, tá ligado? Ele anda muito aqui no Brasil com a rapaziadazinha dele. Já vi muito ele no paintball. Exato. Tá bom. Colocou uma bola de vida das graças, velho. Né, doutor. Mas dá pra salvar muita gente aí, né, doutor? Dá pra salvar. Exato. Eu vou precisar de um número pra poder entrar em contato e atualizando, entendeu? Pra saber a hora que vai ser isso aí, tá ligado? Doutor, não tem a chance de tu tá me ferrando não, né, doutor? Se tiver me ferrando, eu tô morto, hein? Se eu te ferrar, eu me ferro também, pô. Entendi. Então, é esse o meu medo também. Qual a segurança que a gente tem que a gente não vai sair daqui? O senhor vai passar a visão pra toda a polícia da cidade e vai dar ruim pro nosso lado. Se o senhor passar essa visão agora pra eles, vai dar ruim porque... Vai dar ruim pra mim também. Vai sair pra rua, vai sair na rua e isso aí já era, vazou. Exato. Vai ficar só entre nós quatro aqui até... Vai morrer muita gente. Pelo menos uma hora antes das paradas que acontecer, aí sim, entendeu? Mas eu preciso da hora exata. Exato, por isso que precisa de um contato, entendeu? Direto. Isso aí tem que ser sigilo, senão dá ruim. Sigilo total. Isso aqui só quem sabe é nós quatro, hein, doutor? Sim, não pode sair daqui não, é aí a nossa filha. Uhum. É, exatamente. Ó, tenho que falar a real pra vocês aqui. Vocês devem estar desconfiando assim como eu. É muito estranho um exército chegar assim do nada e falar que é apenas uma perseguição aérea. Não existe isso. Porra nenhuma, já sabe o que é alguma coisa aí. Exército, GRPI, IOP, civil, nessa quantidade, não, isso não bate pra mim não. Ah, já queria pegar a certeza, doutor. É por isso que eu quero limpar tudo, doutor. Entendeu? Porque se você não tava daqui, aqui, a gente ia ser levado fácil. Já tava morto. Exatamente. Que problema vocês me deram, mas... É, mas é um problema... Pra um bem maior, doutor. Um bem maior, doutor. Você sabe. Não, a gente tá tentando fazer o certo, né, doutor? Se redimir aí e começar uma vida nova, pô. O advogado me falou que vocês queriam falar com o delegado da civil. Vocês passam esse informe pra ele, vocês iam sair de duas formas. Ou no IML, ou germano. Por isso que eu queria ir direto pro senhor. Tranquilo, doutor. Você quer sair primeiro, depois a gente sai? Como é que é? Melhor vocês. Melhor eu sair? Então tá de boa. É. Não, vai que você toma tiro primeiro, não é que você sai. Ué, vai tomar todo mundo, se for pra tomar. Caralho, deixa eu dar uma olhada nessa casa, como é que a gente vai sair daqui. O Elis levaram, né? Levaram? Tá ali fora? Uai, era pra tá. Não, porque eles vão deter o L, que a gente não tem a parada, né? Ai, caralho. Entramos no L tomando bala agora. Olha a merda dando agora, ó. Um, dois, três e... Quanto tempo o L deve qualquer coisa atrás de nós? Então. Acho que essa casa aqui é bom, ó, tem garagem e tudo, ó. Acho que tem alguém lá dentro, tio. Eu ouvi gente quebrando coisa. Eu não vi nada não, tio. Calma. Não tô ouvindo nada não. Tem alguém aí? Alô? Grama desarrombado, velho. Que não abre essa porta. Vou pular essa janela aqui e ver se vai. Calma aí. Essa casa aqui dá, hein, velho. Vou abrir essa porta aqui, tá ligado? Destrancar ela. E aí é GG, tiozão. Ó. Ah, que aí, bonitinho tá aqui. Olha aí, ó. Ai, que fofinho. Dá pra se esconder tranquilo aqui. Ah, ai.
Aí tem quarto pra nós, sofá pra cocuda. Sim, galera. Cocu dorme lá no sofá lá, ó. Então, que da hora, né? Só a TV que não funciona mais, mas tá de boa. Ali, ó, tem uma ali. Nada, nada. Porra, não, pô. Aí, ó, tem da tudo, não precisa de mais nada. Caralho. Então, essa casa aqui dá? Dá. Perfeita vida, em St. George, eles nem vêm aqui, impossível. Exatamente, sabe? Tá ligado? Tem casa pra caralho pra olhar, fi. E outra, eu, tu e a Cocuda, mas ninguém vai ter essa cal, não tem como sair. Exatamente, caralho. E tirar esse coisa aqui também. Por que tirar isso aí? Por que tu vai querer uma mina seminua deitada? Ué, mas eu nem vi isso aí, agora que eu fui ver isso, velho. Tirar esse daqui também, ó. O quê? Nossa, tem mais aqui, Jesus. Isso aí é o cara que era o dono aí, ó. Essa casa da gente meter o pé e nunca mais aparecer. vambora, deixa eu pular. Vocês são sinistros, sinistrão mesmo. Mais demais. Vocês vão fazer qualquer coisa pra entrar aí? Coisa. Eu quero ouvir a voz de todo mundo, caralho. Qualquer coisa. É isso, caralho. Bom. Fazer um testezinho, velho. Vamos fazer um testezinho. Chega aí, todo mundo, vem. Late. Puta, já tá devendo já. Parada é o seguinte, aqui na comunidade, de vez em quando, vem polícia, tá ligado? Uh-huh. E agora, a gente tem que testar a agilidade de vocês em cima das lajes, tá ligado? Vem polícia, papapá, o que é que tem que fazer, tá ligado? Tem que correr de vez em quando, tem que correr de vez em quando? Tá falando aí, Vitor. Tem. Exatamente, tá ligado? O que tu tem que fazer, irmão? A missão de vocês é simples, caralho. Tu vai correr daqui e vai pular pro outro lado lá, ó, tá ligado? Puta que pariu. Certinho, irmão. Campeão, não tem campeão. Erro, tá ligado? Posso ir primeiro? Calma. Não tem erro, irmão. Ó, pega a velocidade, tá ligado? Pega a velocidade. Meu Correu Deus. Aqui rapidão, tu pula lá do outro lado, filho. Chega lá, ó. Se tu conseguir isso daí, irmão, tu consegue dar as fugas sinistras aqui da favela, tá ligado? Já é. Calma. Tem como pular dessa distância? Tem como. Tem pular, que pegar o impulso certo, tá ligado, irmão? É certo pegar e colocar quatro blocos na frente. Ó, cuidado cair. Tem que correr, tá ligado? Vou ficar aqui na pontinha. Calma. Quem é que vai ser o primeiro aí? Pular com um balde de água na mão. Calma. Vai, garoto! Quase! Oh. Ele agarrou lá, doidão! Ué! Quase, foi quase! Fica onde caiu! Vai, irmão! Vai, garoto! Nossa, puta que pariu, velho! Caralho, para! Olha lá, irmão, agora tu consegue, vai! Nossa, lá foi! Quase, caralho! O cara caiu lá dentro! Tá bom, tá ligado? Aí, ó. Ó! Nossa senhora! Ô, mano, eu vou! Que isso? Que? Ele ia conseguir, véi! Enquanto um foi meio ponto, os outros foi. Ô, o Manuel Gomes, ele bateu lá em cima, véi! Não dá, vida! E se eu conseguir daqui lá? É pelo teu tamanho. Tá, usar esse se tu for, eu vou atrás. Se tu for, eu vou atrás. Vai todo mundo. Papão do caralho, hein, cria? Todo arrombado. Eu quero ir atrás da cria. Se liga. Ó, aprende, tá? Aí também. Aí não pode. Aí é foda, hein? Aí! Que calma, vida, calma. Vou descer aqui. Aqui daí. Por que você fala esses negócios do vidro do começo? Quer matar? Cai aqui em cima. Quer matar? Eu acho que alguém morreu. Uma mula de tentar pular ali, não dá. Deixa eu tentar mais uma vez. Eu vou contigo. Posso tentar mais uma vez? É a vida de vocês, irmão. Vai lá, doidão. Pronto. Tentar de novo também. Coco, velho. Ai. Que não. Isso, meu Deus? Tá que porra. Susto, velho! Caralho! Ué, cadê o cara? Em cima, caralho! Ué? Tá bom, né? Então tá lá, né? Nossa, ali ia ser... Mas acorda. Hello? Oi, aqui é da Polícia Civil? Ah, ué? Polícia Civil, mano? Eu tava investigando um cara com voz de idoso. É aquele que tá perto de pular da ponte ali, mano, que ele perdeu o seu melhor amigo, Zé? É esse ali? Deixa eu passar o telefone pra ele ali, Zé. Pode crer, mano, eu sou um lixo, Zé. Então, mano, pra que você tem o telefone, Zé? Ô, traz as paradas aí, velho, eu tô sem nada, velho. Ah, é, mano.
Sem nada, sem Truta. Nada, sem nada, velho. Ah. Você fez merda atualmente, mano? Sim. Nelson. Porque sempre quando vem seu nome, né? Tá ligado? Em alguma conversa aqui, Zé, eu falo, meu truta tá fazendo merda por aí, Zé. Demorando, eu vou te entregar as paradas. É, então, eu tô comigo, sem munição de RPG também, tá ligado? Pode crer, Zé, eu levo uma também. Tive que utilizar aí, tá ligado? Recentemente. Então, você quer comprar uma ou mais, mano? Uma já é caro, né, mano? É, eu não sei quanto que é uma, você até hoje você não falou? 500 mil, irmão. O quê? É isso, caralho. 500? É, ué, 500 pilhas. Que isso, cara? Que munição é essa, velho? Ué, mano, você paga uma milha pela arma e 500 mil pela munição. Puta que pariu, velho. Pois é, você que é meu amigo, Zé, deixa eu pensar aqui, Zé. Tá bom, mano, 490 mil, Zé. Caralho, velho. Ah, meu, até te perdoa aí pelas amizades, mas paga pelo menos minha munição, mano, na moral mesmo. Eu pago a munição, eu pago, eu pago. Falou. É nóis, velho. Falou, falou tudo. Falou, caralho. É, mais um áudio daqui a pouco. Seu pedido foi cancelado. Seu pedido foi cancelado, motivo. Você feriu seu melhor amigo. Ou falta de pagamento. Tente novamente semana que vem, eu tô ferrado, eu não tenho nada, pô. Eu não tenho arma nenhuma, caralho. Esse idiota dando de doido, velho. Essa nova contratação tá de cueca, Zé. Na hora, Zé. Ah, achei demais, Zé. Achei demais, Zé. Você gostou, Zé? Você tá gostando, mano? Ah, tá demais, Zé. É mesmo, Zé? E aí, mano? Já matou alguém? Mas demais, Zé. Você não entende nada que essa porra isso, fala. Só fala isso, Zé. Fala isso, Zé. Pode crer, Zé. Mano, eu sou um cara de negócio. Eu uso rádio agora, tá ligado? Pode crer. Eu uso rádio agora. Então, mano, tá aqui, Zé. Mas eu não vou pegar enquanto você não me pagar, Zé. Na moral, enquanto eu não receber meu dinheiro, Zé. Na moral, Zé. Não me entendo não, tá ligado? Consagrado, tá ligado, né? Obrigado. Tá. Quanto é que deu isso aí? Quanto é que deu? Mas é o seguinte, Zé. Para, toma facadinha então. Só as armas com a munição que você pediu deu 1.930. Certo? Aí tem a munição do bagulho lá, que é 500, tá ligado? Totalizando aí 1.690. Tá em dia. É, é. Então. 1.930, Zé. 1.930? Isso. Salva esses 30 aí pra depois, Zé. Você tem uma cara de que você não vai me pagar, Zé. Então, moral, Zé, não dá a parada mais, é o seguinte. Você não, eu tô com 1.899.000, tá ligado? Eu não, pronto, tenho mais telefone não, viu? Tem outra quebrada que eu não faço nem ideia. Como, vamos fazer um acordo, Zé. Acordo, mano. Você não me chama de velho nos próximos 5 dias, mano. Aí eu tenho que deixar de pagar 1.000.000. Aí você... Então, aí você me paga 1.500.000 e morre tudo. Dívida de tudo. Entendi, entendi. Não vou cobrar a Clarinha lá dos bagulho dela. Entendi. Ficar suave, né? Demorou? Tá. E aí? Aí, ó. Não pode se chamar de velho, acabou o trato. Demorou. E a próxima entrega é o dobro do preço, Zé. Demorou. Demorou. Você vai pagar o frete também, Zé. De boa. Demorou, Zé. Acordo, Zé. Tem acordo, então? É acordo, caralho. 5 dias. Aí, 5 dias, chamou, caralho. Chamou de idoso ao velho, acabou. Exatamente, arrombado. Demorou, mano. Tá de boa. Por que que eu não negociei arrombado, Zé? Eu dei mole, Zé. Já tô aqui na sua mão, eu deveria ter negociado arrombado, Zé. Já é, bombonzinha, você... Tem como você escrever aí pra mim, pra eu repassar pro meu chefe? Escreve bonitinho aí na mensagem do Zap. E manda um nude também de brinde. Ela falou que manda, Zé. Favela venceu. Aí, caralho. Demorou, caralho. Ora, então é isso, tá ligado, Zé? Isso é isso. Nós já fazer a prova de entrega. Então, já que você vai na veia, eu vou lá, na passada lá. Tem que ir lá. Bora lá, ué. Bora lá, ué. Segura aí, daqui a pouco eu volto aí. Vai demais, Zé. Puta, olha quem tá na favela, velho. Tá muito engraçado, olha de quem tá. Muito engraçado. Olha na mão de quem tá na favela agora, meu Deus do céu. Você é doido demais. Ai! Ai! Não, não! Vai, grava!
Respira, irmão. Respira. Respira, meu amigo. Aí ele tava ligando, bateu na cabeça dele. E olha o tamanho dessa cabeça. Aí, pô, você não é de acertar, meu amigo. Calma, calma, respira. Sai, se errar. Se você tivesse aqui, você tava morrendo de rir. O grama foi subir no meu helicóptero, a cabeça dele é imensa, pegou na hélice aqui. Arrebatar aí, abanja mais. A sorte é que tava ligando, Zé. Aí, respira, irmão. Respira, respira. Eu tô respirando. Zé. Foi uma das cenas mais engraçadas que eu já vi. Mas a cabeça é muito grande, irmão. Você foi subir ali, a hélice pegou. Como é que eu vou subir nessa porra sem bater aí, caralho? Sobe você primeiro aí, Zé. Deixa eu fazer. Foi bem um coquinho, Zé. Foi bem um coquinho batendo. O bonde chegou. Infelizmente não vai pra correr. Bem-vindo, favela. Bando de trouxa que não tem nada a ver. Tu. Pode crer, hein, Milzinho? Olha quem tá aqui. Fotógrafo. É o seguinte, todo mundo, Zé. Pois impactante, tá ligado? Ah, peraí, tu sabe. Isso. Então, mano, é o seguinte, velho. Preciso. Meu Deus do céu, peraí. Pedi por nada, mas é isso. Vamos tirar uma foto. Habla comigo, irmão. Que foi? Ô, irmão, tá a galera armada aqui. Vai precisar deu mesmo? Deu merda. Vambora, tamo indo. Tamo indo, irmão. Tamo indo. Vai. Eles estão dentro do batalhão do Paraguai. Dentro do batalhão. Quem tá dentro do batalhão? O EB. Você tem uma escolha, grama. Você tem uma escolha. Você vai ter que ser da tropa da vampira. Eu tô infiltrado. Bem-vindo à tropa, batizado. É isso, eu vou levar um carro desse. Batizado. Vamos. Eu vou entrar no carro desse aí. A bala vai comer. Vambora, tio. A bala vai comer lá no Paraguai. Não sei o que tá acontecendo, não, velho. Mas isso não está nos meus planos. Desgrama, velho. Alguma coisa aconteceu, velho. Eu não sei se eu vou conseguir fazer meus planos, velho. É foda. RP é assim, guys. A gente planeja. Se vai dar certo ou não, aí já não tem o que fazer, tá ligado? Mano. Caralho, esse cara invadiu lá, filho. Ali avisada, tá? É cagueta, tá? Porque o Jimmy tinha um plano. O Jimmy tinha um plano. E o EB fez o plano antes do Jimmy, tá? Então. Devia ter ouvido a cagueta. Eu caguetei, velho. Meu Deus! Aquele juiz desgraçado, velho. Para na placa aqui, ó. Tomara que ele tenha limpado meu nome, tá ligado? Fico, se ele não limpou, mata aquele. Eu gosto de ouvido, velho. Caralho, doidão. Para na placa, vamos embora. Como é que a gente vai fazer, tipo, pra chegar lá? Vai descer. Vai ter L, tá ligado? Vai ter L. Então, e pula de paraquedas. Nossa, tô calmo. Vai, caralho. Vai, Du. A bala tá comendo, doidão. Tá comendo, tá ouvindo? Vai, caralho. Quero dar tiro, pô. Os melhores da guerra tá chegando, caralho. Pois é, só os melhores. Olha o L com os melhores tá chegando. Como é que ele leva nas pernas? Como é que ele leva a sério essa merda? Mas eu não tenho como levar a sério, não, Zé. Ah, quem caguentou os caras? Eu quebrei os paraguaios, meu. Um de ouro, um fuzil, um fama e um sonho, Zé. Puta que pariu, mano. Mas eu só não quero morrer, Zé. Não, mas não vai não, caralho. Na moral, Zé. Só pensei. Nossa, é de paraquedas, mano. Qualquer coisa eu pulo o barranco lá e vai embora, Zé. Não! Enquanto eu encontro. Como é que vai ser o plano? A gente vai pousar ali e vai pular de paraquedas, é isso? A gente vai tentar achar, então, é. Aí a gente vai tentar achar um ponto que a gente vai ver a guerra, tá ligado? E ficar num chill matando os caras, mano. Olha isso aqui que meu pai me deu. Tá, porra, velho. É feia, viu, mano? Essa é sinistra, eu quero ver, caralho. Vambora. Vem. Ô, Bill, calma aí, caralho. Pra onde a gente vai, arrombado? Então, a gente tem que ver um lugar pra gente poder descer. O que você acha da gente se infiltrar ali naquela... Nessa madeireira e ir avançando pra frente, tá ligado? Pegando posição. Pode ser, aí sim. Entra, mano, então vamos madeireira e já vai. Então vai, Ai, meu Deus, tem um tempão que eu não salto, eu tô morrendo de medo, Zé. Tá com medo de caralho, vai, porra. Cadê a calda onde a gente ia? Mas eu não tava na... Cuidado que tem gente... Vai dar merda, quer ver? Mano, o posto tá mais difícil. Tá.
Safe, safe. Vai, não tem ninguém aqui, eu acho. Tem B. E o grama tá morrendo pela área da madeireira aqui. Ai, caralho. Aí, vambora. Eu nunca tive numa guerra, Zé. Vambora, caralho. Vai lá, vai comer. Eu nunca sei, Zé. Por que que você tá gritando isso, Zé? Vai lá, vai comer. Eu nunca vi isso aqui, não, Zé. Eu já taquei um míssil no seu B, caralho. Agora bala neles. Eu também já joguei um míssil na pedestre. É, eu lembro. Você me ferrou pra caralho. Mas tamo aqui na costa, mano, nessa... Nossa, nem olhei o blindado, É do Paraguai, truta. Onde? Você consegue ver? Eu tô vendo um carro verde. É, tô vendo. Parece ser do Paraguai, Caralho, velho, a bala vai comer, mano. A polícia invadiu, mano. Vai pro carro, carro. Isso é polícia deles, tá? Tem uma viatura do Paraguai ali, perto do blindado. É nóis. É vocês? Tá. Tem EB pra essa área aí, truta, pra correr tranquilo. Cuidado, Varnes. Galinheiro tem. Aí, ó, galinheiro, então vamos. Vamos avançar. Pode crer, meu camarada. Ô, Bill, vamos tentar ganhar a montanha pra pegar esses caras do galinheiro. Eu também buscar aqui de novo. Tentar ganhar a montanha e pegar esses caras do galinheiro. Isso. Acho que a montanha da direita aqui chega lá, hein. Mas a gente consegue subir ela sem cair. Então, agora eu não sei. Talvez ali na frente tenha que dar uma olhada. Ô, doente, tá muito alto, Zé. Tô ligado. Ali, Lilinza. Tá muito alto, eu acho, Bruno. Não, mas lá na frente, tá ligado? É, então. Depois dela dá, Zé. Ah, porra, parece o Rambo correndo ali, porra. Cara, o cara tá sem camisa, com colete de bala. Calma. Ele pode ter caído da montanha, tá ligado? Ah, eu não sei, Grão. Não, mas pode ter alguém aqui. Pode ter alguém aqui, tá? Eu tô tentando olhar pra ver se eu vejo alguém. Cara de emboscada, tu. Tem. É o carro do EB. É viatura do EB. Duas viaturas do EB. Pô, cara. Ah, espotou, cara. Ó, pô. Nossa, costa, Grão. Que isso? Que carro é aquele? O EB tá atacando nós nas montanhas aqui, mano. Viu? A gente tem que sair daqui, tá? Grama, sai mais dado. Ó, o EB tá na rua já, hein. Vai pegar eles costas, então. Olha. Vem aqui no mato aqui, barragem. Vamos pegar esse aqui. Calma, que tá calma. Tirando no grama e no bombom. Grama, vem. Vem da rua, na frente da madeireira, vem. Estou em cima do morro aí, cuidado. Tem EB aqui embaixo aqui, tem um ponto. Tá chegando por trás aqui da pista do EB, hein? Vai, volta atirando aí. Caralho, quase que foi, velho. Vieram pelo mar. Cadê a porra do Bill? Cadê tu, Bill? Cara da quebrada aqui, Zé. Vou esconder o corpo deles, Zé. Tá. Ai, tira, pesado pra caralho, Zé. Tira que o EB tá ali na frente, porra. Eu escondi esse aí, mano. Vai ficar tudo bem, Zé. Em cima da laje ali, ó. Em cima da laje ali, da torrezinha. Ali, grama. Tá, vou pegar a torre da antena. Será que dá pra acertar daqui? Vamos atirar junto? Vai, 3, 2, 1, vai. Tira mais. Pega não, tá longe. Pegou? Tá, porra, pegou, Nil! Ô, carai! É isso, carai! Viu, matou o primeiro na vida, é isso! Meu Deus, eu matei alguém! Tô levando a minha canta bonito demais, velho! Carai, minha arma não chega lá, não, velho! Vi ele. Cadê? Eu não tô vendo nada. Qual é, meus consagras? Como é que é a calda... Tô tomando. Vai, cuidado. Cuidado. Ele tá perto do carro que tá quebrado. Perto do carro que tá quebrado ali na muneixa. Vai. Eu não tô vendo não, Grão. Quem é que tá na laje? Cuidado, Fabio. Quem é que tá na laje da muneixa? Na moita. Qual moita, Vale? Ai, Grão, eu não consigo. Ah, laje. Ó, carro. Tiro. Corta, Grão. Nossa, tirou em mim no Grão aqui. É a muneixa, irmão. Foca a muneixa aí que tá ali na frente. Atrás do carro deles tem um, eu acho. Atrás do carro deles quebrado. Tem não, Grama. Tu foi lá pra trás, eu vi. Então cuidado. E pode ter em cima também. Acertei a cabeça dele. Na igreja. Ah lá, o piloto atrás da igreja. Porra, não pega, tiro lá, véi. O que tá acontecendo? Lá perto da igreja, tem um piloto lá, ó. Mas morreu o piloto. O cara que tá lá na igreja, é EB? Era EB. Igreja é EB. Ô, Bill, preciso de munição, me dá aí. Você tem? Toma aqui, eu tenho. O menorzinho tem. Caralho, nós tá invadindo, filho, foda-se. Eu tenho que invadir pros caras acharem que não foi eu, tá ligado? Eu tô aqui, como é que eu sou cagueta, caralho? Tô dando minha vida pra defender. Vamos pegar.
Eu lembro que a gente tomou um ataque costa, hein, Grão? É, mas os caras matou, os caras matou. Matou? Então tá suave. Esses caras veio das costas, pô, vocês mataram, né? Ô, Grão, aqui, ó, toma. Não vai dominar galinheiro? Bala tá comendo, tio. Onde tem, onde tem? Tá vivo, de cima tá vivo aí. Onde? Vamos tomar a torre, chega aí. Morreu. Vamos tomar a torre. Tava em cima da casa, deu a da igreja, morreu. Tamo progredindo aqui pela esquerda. Caralho, e aí ele aí, Grão? É isso, caralho, boa. Não pode pegar nada dele, não. Munição, porra, não? Não. Ué? Deixa de munição dele aí, acho que não dá no seu fuzil, não. Não deve dar, não. Deve dar, não encaixa, não. Só quero ser seu amigo, não. Só tô pedindo. Mas eu vou ter que descer aqui. Nossa, que coisa ruim. Ô, Wesley Snipes. Ô, Lezek. Eu não posso te zoar, que senão eu tô ferrado, velho. Mas isso aqui nem é guerra nossa. Ih, caiu um ali em cima como, doidão? Quem cara tava vivo agora? Pode estar em cima do galinheiro, Bill. Cuidado, hein. Ô, mano, você tá em cima pra mim. Um só que ei, irmão, joguei ele aí pra você. Nossa, você deve tá machucado muito. Jogou o cara aqui também. Atualiza aí, você viu mais gente em algum lugar aí? É pra onde atrasa, batalhão. Mandar. A praça é do outro lado do fleca. Lá tem gente? Nós estamos pelo mar. Tem alguma... Você sabe se tem algum lugar? Já viu alguém em algum lugar? Vamos lá, vou passar. Ele tá, é um EB na moto, tá andando na costa. Tá na costa, na praia. Mas é o seguinte, rapaziada. O nosso na moto aqui, perto do batalhão. Pegar ele, nós estamos pela água. Oh, tem um EB que tá correndo de grama. Pode estar aqui na frente, tá? Ó, um cara aqui. Na praça, porque nós vamos entrar no galinheiro, vai. Tá caído. É Paraguai? Não, pô, é EB. Tem um EB na gente, roupa atrás do batalhão, viu? Na frente, mal tomei um puta susto. Aí, o cara falou que tá na rua, quer tentar pegar o cara, velho. Quando tu vai pegar esse cara aí, eu tô achando que tá por aqui. Tem um lá. Ô, Grama, você tá ouvindo, né, Grama? Tô ouvindo. Esconde, Grama. Olha lá, é Paraguai, velho, que susto, mano. Caralho. Pode crer, tô vendo vocês, truque. Vem subindo. 12 horas pra frente. Cuidado com essas moitas, hein, Bill. A balada comendo! Pode eu dou um tiro a cada segundo com esse meu revólver, Zé. Bem no meio da rua. Qual rua? Ali é na rua do Fleck, tá tudo na rua do Fleck. Beleza, já chega lá. Vamos pegar a Bill, pega aí, tá na direita, Bill. Direita, Bill, vai estar na direita, tá? Direita, tá? É, vai estar ali, Fleca. Todo mundo conhece o Fleca, não tem um prédio que sobe. Ué, eles estão ali no Fleca, pô, não entendi nada. Ali na frente, ali é Paraguai, favela. Olha aqui o Paraguai, Zé. Enguiçado, Zé. Ah, ali, ó, na favela, no banco. Não, ele falou que tinha cara ali. Essa perna da praça. É em cima do prédio Wills aí? Isso, Wills, isso mesmo. Aqui, ó, você dá bala na cabeça dele, nesse prédio. Olha lá, grama. Viu? Eu vi. Se ele botar a cara, eu dou um tiro. Roda vermelhão, vocês rodam vermelhão. Aonde? Boa! Na casa da frente, o meu vocês rodam vermelhão, pô. Ah, é o seu truto, então fudeu. Comemorou? Eu comemorei o enguiço do Paraguai, velho. Ele tá em cima do Paraguai. Enguiceio do Paraguai, velho. Tá mancando. Tru, tá lá, tru. Você vê aqui, barra nessa esquina. Desgraçado, na hora. Ele já. Em cima, tem dois em cima. Atirei muito nele. Caramba, vem pra cá pra pegar ele. Aí, tem EB na esquina aqui. Na última esquina a gente pega o farm, guys, em cima do prédio. Eu tô mancando. Ele vai botar a cara lá, tá? Dá um jeito de subir em cima aqui, ó. Ele vai botar a cara. Não dá a cara não, gente. Eles estão com vantagem, eles estão no alto. Boa. Tira a cara da rua, gente. Usa a parede. Eita porra! Eita porra! Explodiram o cara lá em cima. Tem mais um. Tem mais um. Grama. Vai botar a cara, De frente pra mim aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. De frente pra mim. Frente aonde? Morto! Que bala da porra, véi! Que bala arrombada! Vocês gravam o avião bicho, Zé! Vocês gravam o avião bicho, Zé! Ah, grama, mais um grama! Aonde? Ali é nossa! Mais em cima! Não, em cima! Ah, eu de cima quase que eu ia pegar ele! Oh, mano, você tá quase pegando ele, Zé! Cara, que bala!
Esqueci de botar a cara. Tô rachando o bico, Zé. Eu vou jogar granada lá em cima dessa porra. Consagrado tava no seu dia. Bill, me dá corvo, me dá corvo. Vou jogar granada lá em cima, Bill. Eu também quero jogar, Zé. Dá corvo, Bill. Vai, Bill. Vou fazer o Ronaldinho ali atrás dele. Não foi. Tá porra, tô explodindo ele aqui. Não, tá indo lá não, bicho. Ô, Grama, se acertar, você matava ele. Tava com um pouco ali, bicho. Ele tá ali, ele tá ali. Ó, bota, ó, mira lá. Eu vou jogar a granada lá em cima, hein, caralho. Grama, ele tá na ponta da esquerda, Grama. Que jeito, hein, que jeito. Mira, mira lá em cima pra mim. Ai, ele lá, ele pulou. Oxi, pulou, mano. Que cara louco. Ele pulou? Vai ver, pô. Oxi. Gente, pelo amor de Deus, olha que vocês estão bem direito das mãos. Tinha aí. Pulado, ele tinha pulado. Ele pulou. Ele tinha pulado mesmo, só que ele tinha pulado. Sei lá, ele parou no tempo. Tem alguma barragem ainda que não tá no fleca? Eu. Eu também. Grama, cuidado, ali, eu tô sentado indo sozinho. Vai lá, Grama. O Grama tá indo sozinho ali, ó. Calma. O Grama meteu granada neles, velho. Jogar granada lá. É nóis aqui. Ô, Grama. Que? Tem a... Caralho? Dá corvo pra mim, vai. Mas, ó, mira nele. Caralho, Grama, você tá explodindo tudo. Sei lá, doidão. Agora a hora vai pegar. Eles estão trocando aonde, ô? Cadê tu, Bill? Em cima, em cima. Eu vou te falar, meu. Eu nunca vi uma cera dessa, não. Que? Acabei de ver. Ele tá com a linha caindo. Tem que ver, ele tá na parede de cinza ali. Parte cinza, atirando na gente. Na parte cinza. Muito miado, muito miado. Acho que ele caiu, não? Grama, se você jogar granada na parte cinza ali, ele morre. Se não caiu. Agora. Acabou as granadas. Mano, ele tá, mano, não sei como que ele não morreu, tá? Não tem nem como te dizer. Eu fui até mais vermelho. Ele tá aí, ele tá aí. Tá aí, tá aí. Tem um no laranja. Tem um no laranja também. Prepara pra dar cover aqui. Vai não, Zé. Calma. Eu tava querendo pegar esse cara lá em cima, velho. Você tá vendo ele?
de você subir no bagulho, arremessando a granada, Zé. Não paga nada e não tem valor pra aquilo ali não, Zé. Foi a coisa mais engraçada que eu já vi na minha vida. Nossa, que rolezão, fudeu, Zé. Vamos pegar o máximo costa possível. Sim, o máximo, sim. Tá, nossa, lá na esquerda, vendo, lá na esquerdona. Tô vendo. Pô, será que não chega lá, não, arma? Eu não tenho metralhadora, não. A minha chega lá? O Grama, chega, se ele tiver sozinho, vai abrir um rajadão pro seu lado, hein, mano. Pô, mas ele tá de cara pra mim, velho. Mas, mano, tá paradão, ó. Cara dele. Porra, aí quebrou agora, pô. Agora ele andou. Por que, troto? Ele andou. Pô, ele tava paradão. Então, próxima oportunidade. Deixa eu olhar suas costas, mano, tô preocupado. Do outro lado da. Tá vendo essa árvore grandona colada no motel? Tá vindo pra cá. Nem hora, lá. Vou pegar. No grama. Grama. Vem pegar a costa, grama. É boi na preta. Vem, grama. Vamos pegar eles costa. Vem, grama. Agora na hora que eles avançarem, não mete bala. Nós vamos tentar pegar eles costa aqui, coração. Só que é o seguinte, nós estamos em 6 aqui só. Calma. Tinha a gente da Comandos aqui, costa. A gente viu um grupo da Comandos andando, os caras de preto aqui, fazendo. Eles estão dando voltas, entendeu? Eles não estão parados. O grama, a gente toma costa, mano. Não. Pode tomar. Mas vamos pegar as costas da praça agora. Vem cá, grama. Vamos ver, cheguei. Vários atravessando, Bill. Vários atravessando em direção ao hotel ali. O banco também. Ô, irmão, quer ir atrás deles? Quer ir comer coxinha? Vambora. Vão, irmão. Foda-se. Vai. Foda-se a comandos que eu não vi mais. Deixa eu tomar pra eles. Nada. Tô vendo ninguém, grama. Foda-se a comandos que eu não vi mais. Tô vendo ninguém. Opa. Barulho atrás. Vamos pegar esse corredorzinho aqui abaixado. Tinha do tamanho do muro, pra que ficar agachado? Vendo nada, meu consagrado. Em cima, do lado da outra. Vendo um blindado paraguaio. É B, dentro do blindado. Passou direto por. Sobe. Passou pro lado de vocês aí agora. Paraguaio tem EB dentro. Se passa aí, ó, grama. Prepara pra rajar, grama. Prepara pra rajar, grama. Eu tô ouvindo, eu tava só ouvindo. Ai, coxinha. Ai, mano. É, o EB nos viu aqui e meteu bala, viu? Nossa, dá ruim aqui, Bill, tô ruim já. Eu também, deu ruim pra caralho, irmão. Deu ruim aqui pra fugir. Ali, grama, ali um mancando lá na porta. Calma que tem na frente. Merda, a gente tá cercado, esse é a info. Precisa de ajuda aqui. Dá recuada, Bill, tem que dar recuada. Vamos morrer também, pô. Até recuada, Bill. Nós tomamos muito. Ah, blindado, vocês só é foda, Bill. Vem. Vamos tentar, tá no moto. Ah, o blindado vocês olham, né? Tirando em nós aqui. Ih, pô. Vem pra rua, gente. Vem rápido. Matei, Bill. Blindado Paraguai, grama. Desceu lá no galinheiro, grama. Precisa de ajuda. Eu tô mancando aqui. Não consigo pular nada. Calma, grama. Não sei onde é que você tá, irmão. Eu consegui recuar, vem. Ele tá no motel. Eu consegui matar um do blindado 6 horas, só que ele tá avançando. Tá avançando, cuidado. Ele tava fumaçando, viu? Tava vermelho. Aí, ele aí, ó. Pô, esse cara vai caguetar pra caralho nós agora. Vai, mas estoura ele. Ó, chegou do lado aí. Em cima do galinheiro, hein? Você tá tomando tiro em cima do galinheiro. Eu tô fodido. Não, vai ter que ficar junto. Dá um tirinho e vai andando. Olha, aquele EB ali, ó. Tem um EB em cima do batalhão atirando em vocês aqui dessa esquininha. O cara saiu. Dessa esquininha aqui, ó. Vou morrer. Tá em cima da galinha, Ai, vou morrer. Eu também tô mancando. Fica pra cá. Ai, tô mancando muito. Suspõe. Vamos ter que recuar, Bill. Vem cá. Ele tá lá em cima ainda, grama. Ele tá lá em cima ainda, esse maldito. Puta que pariu. Ó, caiu alguém. Sai daqui pra trás. Tô vendo. Tô metido demais, velho. Eu também. Tô metido pra um caralho. Eu não consigo sair daqui, não. Tá mancando. Não, tem que dar um jeito. Não, tem que sair daqui. Como? Morto. Boa, porra. Era ele. Tá apinhadaço. Matado quem, mano? Bill. Vem. Mano, vou pegar esse lugar dele, Zenão. Tá mancando. Deixa aí, grama, em cima. Não dá, porra. Ah, merda, grama. Pega uma grama. Bill, a gente tem que dar uma recuada, Bill. Não vai ter que fugir, Zé. Vem pela água. Não vai ter que fugir, Zé. Vamos pra água, todo mundo. Quartel? Quartel? Tô aqui, bem do lado. Vem por aqui, direita, vem. Direita. Direita, porra. Cadê você, Bill? Tá na frente lá, ó. É nóis. Tá no L?
casa amarela, é na casa amarela. Não, não, então não é eu não. Casa amarela é então. Pois é, com essa grades aqui, Zé. Cuidado, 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 cuidado. Não vai dar, se tu cair aí, aí já na frente. Não, gente, sai daí, Roberto Diz, ó. Não fica dando tiro não, viu? Os caras não sei como já sabem onde que a gente tá, tá ligado? Tem dois aí, ó. Cuidado, não sei quem é. Ninguém responde rádio, não deve ser B. Qual casa amarela? Ô, truta, não tá descendo, não tá descendo a cova. Porra, pra dar ruim é foda. Tem dois cabeças aí. Pode vir, cara. B, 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 três, três. Ai. Corre, Bill, vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, Bill. As costas, as costas. Vem, Bill, porra. Eu não tô vendo. Vem pra descendo, caralho. Vamos pra aquele barco lá. Quem tá indo aí? Elias. Três na casa amarela, o Igrão. Só que o Igrão, mano, tá assim. Não consegui nem respirar, irmão. Tomar, mano. Só nada, tio. Só nada. Grama, tô vendo um barco. Grama, tô vendo um barco. Eu tô aqui já, pô, na água. Cadê tu? Não, vem pra praia. Tô vendo um barco. Barco do quê? Do EDB? Barco? Não sei, é barco. Então, mas vai pra água, burro. Você vai ficar aí dentro, aí fora. Não, eu tô vendo um consagrado ali mancando. Um consagrado, vale a pena. Vamos lá pegar o barco, caralho. Eu vou pegar o barco, então. Tô indo, Grama. Porque nadar é mais difícil. Você tá doido, moleque? Nadar é melhor. Viu? Foca no barco e depois eu volto e pego o cara, porra. Pô, tem que pegar o tem que pegar o nosso mano lá depois. Para de ficar correndo na areia, seu tá idiota! Você já tá onde, Renato? Alô, só isso, tá tudo lá. Agora volta e pega a gente. Olha o Bill lá embaixo, olha lá o Bill lá. Daqui a pouco ele morre afogado, esse idiota. Tem que empurrar, Bill, tem que empurrar, Bill. Tem que empurrar, tem que empurrar. Vai, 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 empurra, empurra, empurra que eu protejo, vai. Vai, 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 vai indo, vai indo. Ai, meu braço tá doendo, irmão, tomei um tiro. Eu tô ligado, tomei tiro pra caralho. Meu braço tá doendo pra caralho, velho. Vai, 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 vai. Tá trancada essa porra? Eu consigo subir nessa merda. Tá trancado. Não, vou passar a chave, vou passar a mídia. Rápido, rápido. O idiota tranca a porra de um barco arrombado. Tô na praia, cadê vocês? Deus do céu. Aí, Grama. Vão tudo pro mar, quem tá vivo vai pro mar. Não fica ali na beira, não fica na beira, senão a gente toma e morre. Vai pra água, vai pra água, vai pra água, rápido, rápido. Tô vendo ninguém, Grama. Cadê vocês? Cadê vocês? Nada? Sai de perto daqui, Bill, senão a gente vai tomar bala. Não, eu tenho que. Mas a gente tem que ver, Grama. Mas você tem que. Tá, a gente vai ver, calma, calma. Mas a gente não pode tomar tiro. Tomou um tiro e morreu. É, pior que é verdade. Calma. Não, eu tô tentando ver se o EB. Se você enxerga os caras, entendeu? O EB. Ó, tem um ali nosso, ali nosso, ali na areia, na areia, vai lá. E tem outro na esquerda também, Bill. Vai pegar esse e depois o outro. Ei, meu consagrado. O cara, tem cara do EB lá, mas tá morto, né? Não, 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 ali não. Vai, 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 consagrado, meu consagrado. Bora, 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 Bill. Aí na frente, Bill. Vai reto, cara. Caralho. Vai, vai, vai pegar isso aí. Para de correr, para de correr, para de correr. Entra, entra. Bora, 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 rápido, bora. Rápido, nossa, rápido, sobrou a favela, Zé. Vai, vai. Só sobrou a favela. Vai, bora, Bill, vai, Bill, vai, Bill. Mete só o pé. Sobe, Zé, só sobe, Zé. Bill, vamos pra minha aí, casa, cara, vamos pra minha casa na, aqui no Paraguai, vamos na minha casa. É, Zé, eu vou ter que ficar por lá, Grama, tá sangrando muito, Zé. O que é aquilo ali? É uma ilha? Na esquerda? Oh, é uma casa? Não, não, mas lá não, lá você pode ir, vai na minha que ninguém sabe onde que é, vai. Puta que pariu, velho, que pipoco do caralho, velho. Caralho, irmão, pau quebrou, Zé. Aquele cara que desceu do blindado 6 rodas, viu, que deu tiro em nós, eu consegui matar aquele trouxa do caralho. Meu, mano, o bagulho foi doido, Zé. Bala comeu, hein. Caralho, conseguiu sair. Porra, guerra não é brincadeira não, hein, mano. Não é brincadeira não, doidão. É diferente, hein, de tocar lá na favela, tiro. É. O bagulho ali foi outro nível, irmão. Os caras tava bem organizado. Bora, bora, rapaziada. Vem, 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 vem. Vem. Eu não sei como é que a gente saiu vivo dessa não, velho. Essa foi foda, né? Ai. Não dá tiro não, tá? Não, agora não. Aí, Grão. Dói, viu? Dói pra caralho. Dói, né? Já tomei algumas, já. Eu tomei uma na perna aqui, mano. Nossa, é três mancando e o consagrado aqui suado, Zé. Caralho, velho. Eu tenho uma parada aqui, mas na areia não dá não, Zé. Só tomei tiro de costa, aqui, porra. Mano, é foda. Tomar um tombo de skate e desmaia, imagina, mano. Tá, aí foda, né? Sai da guerra e morre pra skate. Na hélice do meu helicóptero, um dia tô de helicóptero. Tá lá no alto da montanha, Zé.
Caralho, velho. Que negócio doido. Lá em cima, velho. Nossa, guys, olha isso. Todo mundo mancando, velho. Subindo a porra do negócio, tudo machucado, velho. Só falta chegar aqui. Tem uns caras esperando nós lá. Aí é só enterrar logo, né? Ai, tá nil minha casa. Meu Deus, deixa eu mandar aqui a localização pra concluir aqui. Boa noite, meu amor. Oi, vida, que saudade. Também tô com saudade, meu amor. Calma aí que... Daqui a pouco eu te atualizo quando aconteceu umas coisas aqui. Tá onde, mãe? Fora do previsto. Ai, calma aí. Vou acordar aqui no quarto. Ai, eu tô machucado, calma aí. Bora, bora, vem. O quê? É, daqui a pouco eu... coisa. Esse L tem que vir vazio, só com o piloto, só com o piloto. Eu tô com quatro pessoas aqui, quatro pessoas. Aqui eu vou dar um jeito aqui e botar os quatro. A gente tá bem, meu amor. A gente só precisa só desse L aí chegar aqui. Caminho. Daqui a pouco... Daqui a pouco eu te explico. Oi? Uma música boa pra esse momento, Bill? Qual? A chapa esquentou. Infelizmente não deu pra correr. E foi assim. Deu de volta aí os mano de mim. Mó choradeira naquele velório. O Paraguai foi amassado. Só sobrou nós quatro. Tá. Última reza pra fechar o caixão. Bateu no L pra fazer o resgate aqui no plantão. Pra fazer o resgatão. Quatro manos que sobrou na atividade. Vai dominar o Paraguai. Sem e vai vender só crack. Caralho, Zé, vai dominar o bagulho e vender crack. O mano já tá com a pedra, Zé. Pois eu senti hoje, mano. O Paraguai tava fraco, irmão. Puta que pariu, velho. Tinha quantos Paraguai, mano? Será que tinha mais? Tinha mais Paraguai do que. Mais brasileiro Paraguai, do que Paraguai, mano. 12 é foda, porra. Foi com 14? Pois é, caguetaram o esquema, hein, mano. Os caras invadiram os caras antes, hein. Cagueta sinistro. É eu, Bigo, é eu. Mas eu quase morri com um monte de motor de carro na jaqueta. Desgramado, velho. Você não guardou os motores, velho? Guardei nada, Zé. Se me revistar aqui é B.O. purinho. Puta que pariu, velho. Nossa, mano, eu vou ter que dar um jeito de vazar, porque isso aí vai cair na rua que eu que caguetei, velho. Eu vou ter que meter o pé, doidão. Esse juiz me quebrou, velho. Ah, é o quê? E a gente nem chegou no batalhão, hein? Não, eu não cheguei nem ver batalhão, fi. Cadê, viu? Faz aí, faz imita, imita aquele repórter. E aqui você pode ver o Vinhedo e... Ah, ele falou desse jeito, Zé. Foi muito... Ai, não, ele falou assim, ó. Ai, ai. Ai, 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 ai. Que isso, Cocudo? Cadê você? Aqui vocês podem ver aqui, que aqui você pode tocar... Ai, ai! Ai! Agora ficou igualzinho, velho! Agora ficou igual, Zé! Ficou igual, Zé! O pior resgate da história, velho! O nome desse filme é pra cá, Cocunda! Pra cá, aqui na frente, aqui na frente, ó! A gente tá aqui, ó! Já viu aqui? Aqui na frente, é aqui que você vai conseguir pousar! Isso, aqui, isso, ó! Aqui dá, tem um lugarzinho pra você pousar, cuidado! Mano, essa mina sumiu aí pra dentro, Zé! Não tô vendo, não! Ela tá aqui em cima, viu? Sai daí! É aqui, agora desce um pouquinho. Aí você vai virar pra direção da casa, o bico, tá ligado? Eu abaixei aqui. Vai descer. Ai, ai. Para, desce. Ah, ela tá pegando. Tá bom. Para. Desliga. Isso, tá bom que eu tiro. Rápido, Bill. Eu tiro daqui. Vai lá, entra lá atrás, lá que eles vão dar um jeito. Boa. Rápido. Vem. Vem, carai. O soldado aí, enfim, está sendo resgatado. Com saúde. Você vai ter que pegar no colo, pô. Aí. Vai ter que pegar. Aqui? É o cara lá, pô. Sai daí, mula. Ai, meu Deus, depois que eu sair vivo dessa, sai de todas. Certeza, irmão. Você vai deixar na quebrada lá primeiro? André, eu tenho paraquedas, Zé. Não, faz isso não, vou deixar vocês lá. Eu vou. Não, deixar vocês lá, pô, tá todo. O cara aí não vou vai ter não, pô. Não tem que parar aqui, não. Ah, mas eu vou pular. Tu vai pular com esse cara aí? Eu pulo. Tá de boa. Aí, meu consagrado! Opa. Estabiliza esse L aí, estabiliza o L, meu Deus do céu. Pode ir, caralho. Consagrado, Deus abençoa nossas vidas! É isso, viu? Agora não abre paraquedas e morre. Pensou, não abre. Agora tem um aqui que a gente vai ter que pousar do mesmo jeito, pô. Caiu. Meu Deus!
Deus, o paraquedas quebrou! Nossa! Meu pariu! Ainda bem que o paraquedas saiu sarrapeio. Fala no rádio pra buscar ele lá. Calma, calma. Calma, cara, respira. Depois dessa de hoje, você acha que já morreu por causa de helicóptero, caralho? Morre. Tá, isso aqui é premonição, isso aqui, a gente tem que morrer. Desce, irmão, vai, isso. Valeu. Ah, Cocuto, o que você desceu? Calma, Cocuto, calma, não é pra você ter descido, calma. Tá bem? Eu não entendi nada, tô bem. Não era você descer, a gente vai pra favela. Ah, tá, acho que era pra descer também, pô. Cara, que adrenalina, mano. Adrenalina, você não tá entendendo. A gente fez uma merda, puta que pariu, véi. Meu Deus do céu, nossa, chega lá, senhora, tem conta. Que pegar sua mãe lá e te meter o pé, véi. Puta que pariu, véi. Tá ligado aquele negócio que a gente fez com o juiz lá? Tá. O plano, tudo certinho? Eu tô achando que aquele boca aberta abriu a boca pro cara do exército, tá ligado? Meu Deus. E sabe o que aconteceu? O Brasil invadiu o Paraguai, velho. Primeiro do que os caras invadirem aqui. Mentira. Puta que pariu, velho. Nossa, que trocação de tiro. O problema é que agora esses caras podem falar que foi nós que caguetou, porra. Que foi nós que foi lá pro juiz, velho. Puta que pariu, tu tá de sacanagem. Nossa, eu vou ter que ligar pra esse juiz aí o que aconteceu, velho. Porque é ele, irmão. Eles só invadiram por causa da nossa info. Invadiram agora? Tu foi baleado? Pra caralho, porra. Eu tive que ir pros caras não desconfiar, né? Eu tava lá conversando com a véia e do nada eles deram call lá pra ajudar eles. Ai, só podia uma favela ajudar os caras lá. E já acabou? O que tá acontecendo? Só saiu eu, Bill e mais dois vivos. O resto caiu tudo, fi. Tá os caras... Não, pelo menos. A quem a gente passou a informação, o exército, então tá mais suave. Não, mas o exército tá vivo, né? Que eles tomaram lá. Tá, mas então é isso que eu tô falando. A gente, teoricamente, está do lado deles. Teoricamente, esses caras, acham que vai... você acha que vai passar pano pra nós? Mas meu Deus, é crime, a nossa ficha não tá limpa ainda. É isso que eu tenho que ver agora com o advogado, velho. Fala com ele pra ontem, a gente tem que te levar pro hospital. Não tem nem como ir pro hospital, você tá ligado? Meu Deus do céu. Só faz merda quando eu tô dormindo. Hã? Tomou tiro, foi baleado. Tiro pra caralho, você não faz ideia, velho. Mas um eu deitei. Deus do céu. Um eu deitei. E pior, sabe o que aconteceu? Todo mundo no rádio falando. Alguém que aguentou o nosso plano, por isso que eles já estão aqui primeiro que nós. Meu Deus. Nossa senhora, velho. Então, velho, e aí? É que a gente precisa falar com esse juiz, com o advogado, juiz, alguém. Nenhum tá. Ah, tá de sacanagem. Nenhum deu, tá, mano. Isso deu ruim pra caralho, véi. A gente vai morrer? Não pode ficar aqui não, amor. Não pode nem fodendo. A gente tem que ir pra algum lugar escondido aí, tá? A casa não tá com tranca ainda. A gente vai lá pra aquela casa lá? Aí. É... Cara, não consigo pensar, tem choque, calma. Só você e eu que tendo ouvindo assim rádio, tendo que dar tiro ainda. Meu Deus do céu. Eles te viram? O exército viu que tu tava no meio? Acho que chegou a ver, porque eu deitei um deles. Puta que pariu. Eu deitei um deles, é melhor deitar um deles que eu morrer, porra, tá doido? Puta que pariu, véi, isso deu muito ruim. Tô tremendo, mano. Nossa, isso deu muito ruim, véi. Nossa, meu amor, a gente tem que meter o pé, véi. Isso vai cair na nossa cabeça, véi. E esses caras vai falar, velho. Eu tenho certeza que eles vão falar, velho. Eu posso ir lá entregar tu e falar que nem acordado eu tava pra ver se eu... Galera, tá dando de doido ou um policial do caralho? Falando foi nosso, caralho. Ai, Deus do céu. Nossa, não era esse plano não, velho. Não era. Mas vou fazer o quê, né? Os caras foram mais inteligentes. O que tu vai fazer agora? Eu não sei. Agora a gente tem que meter um pezinho disfarçadamente, tá ligado? A gente vai pra algum lugar, pensa em que vai fazer e já era, filho. Sumia um pouquinho aí, tá ligado? Não sai daqui. Ai, velho, que cara. O que tu fez, cara? O que eu fiz? Foi aí você, não dá de doida não, tá? Eu nem aqui. Ah, não, mas é isso aí, foi o plano lá, tá ligado? Com o juiz aí.
Que plano, ele que abriu idiota, a boca! Né? Ele que abriu a boca! Não era pra ter abrido a boca! Que plano horroroso! Não, o plano era certo, só que ele abriu a boca antes, velho. A gente vai morrer! A gente vai morrer, a gente vai morrer, pai! Não, não, para! Calma, a gente age naturalmente, age naturalmente, caralho. Meu Deus, eu vou morrer. Calma, a gente vai ficar bem, calma. Não vai, tu tá quase morto já. Calma, meu amor. A gente vai sair dessa. Quando que deu errado? Ai, Deus, tô com medo. Não, tô não. Fica não. Você tá medrosa? Você é melhor que cair na água? Não. Pô, na moral, velho, você vê a fuga que a gente teve que dar, velho. Eu não sei nem como é que eu tô vivo, velho. Eu não sei. Nossa, e tudo culpa da gente, velho. Pra caralho, você não tá entendendo na hora que eu ouvi no rádio. Treta. Alguém que aguentou esse esquema que a gente ia fazer. Nossa, eu quase que eu de rir também. Menor do céu. Calma, vamos fazer isso aí, ó. Vamos adiantar. Vocês vão pegar as coisas que tem que pegar, tá ligado? Já? Tudo que tem que pegar, vai na maciota, tá ligado? Vai conversando de boa ali. Como é que eu vou levar essa criatura? Você quer subir uns créditos assim, ó. Era só mais um Silver que a estrela não brilha. Ele. Gente. Mas era pai de família. Não pode ficar viúva. Não, depois dessa é impossível, velho. Você não tá entendendo o que aconteceu. Socorro. Ai. Oh, consegui pegar famas, a RPK, RPG, é granada, pistola. Por que você tá muda? Pensando no que fazer. Só vem. Só vem, né? Não tem como dar errado. Ué, caralho. Acho que deve ir pra algum lugar é que deu errado? Claro que não. Então vambora, caralho. Mancou, aconteceu, eu fui dar um chute na bola, tá ligado? Perdi o dedo. Tá, porra, perdeu o dedo. Se liga aqui embaixo, você vê o dedo sem unha agora. Como é que tá? Ixi. Ixi. E aí, vida, qual a situação? Espera, a parada é a seguinte: primeiro a gente vai pra um local. Tá, porque, tipo assim, ele deve ter sido coagido a falar, tá ligado? Alguma coisa, senão ele ia morrer, o juiz. Sim. E aí ele deve ter falado desse plano e alguém deve ter perguntado: quem te passou essa info? Sim. Aí vai falar que foi eu, certeza, né? Aham. Aí é foda. A gente vai ter que. Tá que pariu, cara. Caralho, não era pra ter sido assim, não, mas que juiz arrombado, velho. Porra, tava todo um pano na cabeça, velho. Eu não esperava que isso ia acontecer. Nem eu, pô. Eu tava de boa. Do nada os caras ligou, velho, lá. E eles falaram isso na rádio que alguém dedurou. Falou, mano. Puta que pariu. Acho que até quem puxou essa porra foi o Bill. Ah, tá de sacanagem. Oh, alguém deve ter dedurado, porque sabia que a gente ia invadir eles, pô. Os caras invadiam o primeiro. Lascou, Mari. Ai, caralho, depois que eu chegar na casa, eu tenho que mandar mensagem pro Bill. Tu tropeça. O problema é, ó, o meu medo é o quê, tá? Desse advogado, desse juiz ter passado toda a calma envolvendo a gente. A gente segue procurado, no caso assim, né? A gente ir pra cidade, a polícia nos pegar. Mas aí o que a gente faz? A gente se esconde e depois acha alguém que dá alterada nos documentos aí, tá ligado? E já era. Olha, se a gente sair dessa vivo. Porra, depois que eu sair vivo hoje, tô de boa. Vocês viram o local que a gente vai ter que pousar com paraquedas? Sim. É isso, é ali. Chegando lá, entra na garagem, tá ligado? Espera eu pegar a chave. Dá pra levar meu chevette lá? Deus, moleque, é pra ficar escondido. Ele se escondeu, arrombado. Tá de chevette, o cara vai te matar, caralho. Quando eu falar já, você pula, tá? Tá. Não puxa a arma na mão, arrombado. Só pode parar aqui. Eu? Tá. Todos. Ai, Deus do céu. Tá. Socorro. Vai. Três, dois, um, vai. Pode ir. Olha o L. Tá, porra, você acha que eu não vou ficar olhando o L? Quero que se dane aqui, pô, que tá longe pra caralho, velho. Olha o L. Para, tá aqui embaixo de novo. O L caindo, doidão. Vai cair em cima da casa? Qual é, irmão? Falei, foi longe pra caralho pra cair em cima da casa, o L? Puta que pariu, velho.
radical ali em cima da casa ainda, velho. Ô, oh, filha da... Que é? O helicóptero caiu em cima de... Em cima da casa? Homem, eu escutei boom, olhei pra trás, o helicóptero caindo. Calma. Cadê sua irmã? Cadê as outras? Olha, se elas tiverem a mesma sorte que eu, o helicóptero acertou uma delas. Impossível, porra, é impossível. Eu fiquei olhando o helicóptero o tempo todo. Calma, entra aqui, entra aqui. Vem, vem pro fundo, vem pro fundo. Jota, tem uma missão, bro. Vou ter que achar tua irmã, velho. Ela não tá respondendo, ela não tá respondendo. Puta que pariu, onde que ela caiu, velho? Meu Deus, ela deve cair na água, algum lugar, velho. Eu falei se tipo. Cadê a cocuda? Ela tá por aqui. Ela pediu como é que entra. Calma, calma. A parada é o seguinte, eu tenho que deduzir onde que ela caiu, tá ligado, velho? Se passar alguma polícia aqui, me ferrou pra caralho, velho. Eu torci pra ela estar na área ali do aeroporto, alguma área ali, velho. Você, quando você desce, quando você caiu, foi no aeroporto, não foi? Sim, foi. Ela caiu descendo reto, um pouquinho pra esquerda, pai. Um pouquinho pra esquerda do aeroporto? Você acha que tá perto da rua, nas montanhas? Não, na rua. Tipo, tinha um monte de casinha embaixo, sabe? Já tinha um monte de casinha? Tinha, tinha. Na principal? Pia, quando que eu abri o meu paraquedas, eu tava mais ou menos em cima daquele motel, tá ligado? Então, vocês caíram tudo junto, não foi? Homem, eu caí, eu fiquei olhando pra trás, só o helicóptero caindo atrás de mim, tipo... Então, eu também fiquei olhando o helicóptero, tá ligado? Nossa, eu não posso ficar andando aqui não, eu abri mais ou menos perto daquela DP, entre o ADP e o hotel, tá ligado? Tem que achar ela logo, cara. Achei! Puta que pariu, passei do lado! Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, achei, achei, achei. Puta que pariu, velho. Essa coisa em cima da porra. É boa, leva pro hospital rápido. Ai, Pia. Que? É a única coisa que eu sei é exame de próstata, Tati. Exame de próstata. É, eu não tenho muito calma, arrombado. Cara, que perto. Porra, é eu, né, arrombado? Mas aí tu também quer comer um. Porra, eu fui ali na garagem, caralho. Tem a garagem aqui. Caralho, vou trazer meu chevette. Vem dá cobertura aqui. Tô na rua aqui. É muito mula, meu Deus do céu, velho. Cara, tem que deixar ela aí na cama. Sai daí, sai daí. Sai, sai, sai. Que você tá fazendo aí, arrombado? Sai! Amigo, caramba, aquele pôster da... Mãe do céu, daí, cara. Deixa eu ela aqui, pô. Tá difícil. Tá caindo podre. Tá difícil. Aí. Meu Deus do céu, calma, calma. Caralho, olha lá que elas flutuam. Uhum. A mãe vai brigar com você, tá? Ela já viu, já. Ela mandou tirar isso aí. Calma. Aí, agora vocês vão ter que brigar aí quem vai dormir no sofá, tá ligado? Calma, calma. Vou ter que pensar aqui como é que eu vou no hospital com ela, velho. Calma. Vou te falar, achei tendência essa cadeirinha aqui do lado. Que é? Aqui, ó. Dorme aqui em cima do balcão, pô. Não, entre o balcão e essa cadeirinha. Vai na cadeirinha. Tem a papelão, Amê. Tem aqui, é melhor que papelão. Calma, deixa eu pensar o que eu vou fazer aqui. Então, Bio, a parada é o seguinte, aconteceu um BOzinho aí, tá ligado? Tinha feito um plano de fazer uma parada e aconteceu que deu um problema, tá ligado? Então eu tô tendo que fugir, irmão. Sim, eu fugi, tá ligado? E quando eu chegar nesse local, tá ligado? Eu pego e te mando localização, aí lá eu te explico, tá ligado? Mas, infelizmente, tive que fugir, irmão. Tinha feito uma parada aí, pensando que ia acontecer uma coisa, aconteceu outra, entendeu? Então, é isso, velho. Depois, quando eu chegar no lugar mais seguro aí, eu te mando localização, demorou? Manda um salve também pra véia aí, demorou? É, nóis. E até qualquer dia desse. Arrombado, velho, idoso do caralho. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado da série. Deixa o like, compartilha. A gente planejou fazer uma parada e aconteceu outra, mano. É RP, tá ligado? Não tem o que fazer, tá ligado? Eu achei que ia acontecer uma parada e aconteceu outra, mano. Então não tem o que fazer. Então, pelo menos a série acabou aí. Eu acho que acabou de boa, tá ligado? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado da série. Sei que muita gente gostou, muita gente não gostou. Então é isso. Valeu, falou, até a próxima. Que vai começar provavelmente no final desse mês ou no mês que vem, tá ligado? Provavelmente no final desse mês começa a série nova. Durante esses dias aí a gente vai fazer live de outros jogos, demorou? Vou dar uma descansada também. Então valeu todo mundo aí que gostou da série. E vamos ver o que vai ser a próxima temporada, demorou? Então valeu, falou e até a próxima. Fui, bando de trouxa do caralho, é nóis.
Shadow to my